Segunda parte, capítulo 16. Variedades especiais para os efeitos físicos. Médios pneumatógrafos. Os que obtêm a escrita direta. Fenômeno muito raro e, sobretudo, muito fácil de ser imitado pelo charlatanismo. Número 177. Nota. Os espíritos insistiram, contra a nossa opinião, em colocar a escrita direta entre os fenômenos de origem física. Pela razão, disseram, de que os efeitos inteligentes são aqueles pelos quais os espíritos se servem dos materiais cerebrais do médium, o que não ocorre no caso da escrita direta. A ação do médium é aqui toda material, enquanto que no médium escrevente, mesmo completamente mecânico, o cérebro desempenha sempre um papel ativo. Médiuns curadores, os que têm o poder de curar ou de aliviar pela imposição das mãos ou pela prece. Esta faculdade não é essencialmente mediúnica. Pertence a todo crente verdadeiro, quer seja médium ou não. Frequentemente, ela não é senão uma exaltação do poder magnético fortificado em caso de necessidade pelo concurso dos bons espíritos. Número 175. Médiuns excitadores. Pessoas que têm o poder de desenvolver nos outros, pela sua influência, a faculdade de escrever. Aí é antes um efeito magnético do que um fato de mediunidade propriamente dita, porque nada prova a intervenção de um espírito. Em todo caso, pertence à ordem dos efeitos físicos. Vê o capítulo da formação de médium. Médiuns especiais para os efeitos intelectuais, aptidões diversas. Médiuns audientes, os que ouvem os espíritos, bastante comuns. Número 165. Há muitos que creem ouvir o que não está senão em sua imaginação. Médiuns falantes, aqueles que falam sob a influência dos espíritos, bastante comuns. Número 166. Médiuns videntes, os que veem os espíritos em estado de vigília. A visão acidental e fortuita de um espírito numa circunstância particular é bastante frequente. Mas a visão habitual ou facultativa dos espíritos, sem distinção, é excepcional. Número 167. É uma aptidão à qual se opõe o estado atual dos órgãos. Por isso, é útil não crer sempre, sob palavra, naqueles que dizem ver os espíritos. Médiuns inspirados, aqueles cujos pensamentos são sugeridos pelos espíritos, ou mais frequentemente com o seu desconhecimento, seja nos atos ordinários da vida, seja nos grandes trabalhos da inteligência. Número 184. Médiuns de pressentimentos, pessoas que, em certas circunstâncias,
Tem uma vaga intuição das coisas futuras vulgares. Número 184. Médiuns proféticos. Variedades dos médiuns inspirados ou de pressentimentos. Recebem com a permissão de Deus e com mais precisão do que os médiuns de pressentimentos, a revelação das coisas futuras de um interesse geral e que estão encarregados de dá-la a conhecer aos homens para a sua instrução. Se há verdadeiros profetas, mais ainda os há falsos, e que tomam os sonhos de sua imaginação ou revelações, quando não são veracos, que, por omissão, se fazem passar como tais. Vê em O Livro dos Espíritos, número 624, caracteres do verdadeiro profeta. Médios sonâmbulos, aqueles que no estado de sonambulismo são assistidos pelos espíritos. Número 172. Médiuns estáticos, os que no estado de êxtase recebem revelações da parte dos espíritos. Muitos estáticos são o joguete de sua própria imaginação e dos espíritos mentirosos que se aproveitam da sua exaltação. Os que merecem uma inteira confiança são muito raros. Médiuns, pintores e desenhistas. Aqueles que pintam ou desenham sob a influência dos espíritos. Falamos dos que obtêm coisas sérias, porque não se poderia dar esse nome a certos médiuns aos quais os espíritos zombeteiros levam a fazer coisas grotescas que desabonariam o último entre os escolares. Os espíritos levianos são imitadores. Na época em que apareceram os notáveis desenhos de Júpiter, surgiu um grande número de pretensos médios desenhistas, aos quais os espíritos mentirosos induziram a fazer as coisas mais ridículas. Um deles, entre outros, querendo eclipsar os desenhos de Júpiter, ao menos pela dimensão, se não pela qualidade, fez um médium desenhar um monumento usando um número bastante grande de folhas para atingir a altura de 2 andares. Muitos outros levaram a fazer supostos retratos que eram verdadeiras caricaturas. Revista Espírita, agosto de 1858. Médios músicos, os que executam, compõem ou escrevem música sob a influência dos espíritos. Há médiuns, músicos mecânicos, semimecânicos, intuitivos e inspirados, como para as comunicações liberadas. Vê médiuns de efeitos musicais. Variedade de médiuns escreventes. Primeiro, segundo o modo de execução. Médiuns escreventes ou psicógrafos. Os que têm a faculdade de escreverem eles mesmos sobre a influência dos espíritos. Médiuns escreventes mecânicos. Aqueles cujos